Boa noite, pessoal, tudo bem? Vocês que já estão aqui assistindo essa live, seja muito bem-vindo na nossa noite de oração Marca da Vitória. Nós estamos juntos aqui para poder celebrar com você e, além de celebrar, clamar também pelas nossas famílias, pelos nossos sentimentos, pelas nossas emoções, pela nossa espiritualidade. Nós estamos aqui reunidos em nome de Deus, em nome do Deus que é Pai, Ele que é Filho e Espírito Santo. Amém, amém, amém. Boa noite! Boa noite, boa noite, boa noite. Gente, que alegria imensa receber você aqui em mais uma noite de oração. Estamos reunidos aqui neste Deus Todo-Poderoso, Ele que nos traz a certeza da vitória. Você que está chegando, sinta-se acolhido para mais esse momento na presença do Espírito Santo que nos fortalece, no Espírito Santo que nos santifica, nesse Espírito Santo que nos levanta. E nós vamos aqui, né, Pedro, fazer esse levantamento aí para a glória de Deus Pai. Você que está chegando, já chega aí fazendo o movimento do bem. Fecha aí o chat, né, aí os comentários, deixa o seu like, já vai colocando aí o seu link lá nos grupos de WhatsApp, compartilhando esse momento de oração, de encontro com o Senhor. Você que nos acompanha aí pelo Facebook, deixa aí sua curtida também. Seja evangelizador junto conosco, tá? É verdade, hein? E ó, a gente não se apresentou, né? Eu sou o Pedro Pio, faço parte da missão Marca da Vitória, né? E para quem não conhece... E eu sou a Alessandra Borges, pregadora, evangelizadora, também faço parte da missão Marca da Vitória. E é uma alegria estar nesse momento aqui com você. Quero mais uma vez acolher você que está chegando agora e dizer para você... Hashtag, eu faço parte dessa missão. Seja evangelizador junto conosco. Vamos orar e clamar e pedir que este Deus Todo-Poderoso possa estar conosco, nos levando a viver esta intimidade com Deus. E nós temos uma palavra, né, de direção para esse texto da libertação aqui. Todas as vezes que nós vamos rezar e iniciar essa oração da noite, nós estamos começando ela também com essa palavra de direção que Deus deu ao nosso coração, que está em Romanos 10, 13, que é: todo o que invocar o nome do Senhor será salvo. Creia, meu irmão, né, Pedro? Repete isso aí com confiança. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Aleluia. Que o nome do Senhor tem poder. Acredite nisso. E para que a gente possa iniciar esse momento com grande fervor e clamor, vamos colocar aí de qual cidade que você está nos vendo. Coloca aí nos comentários cada cidade que você está, o estado, até mesmo se estiver fora do Brasil, coloque aí. Vai colocando nos comentários se você nos vê de tá aqui pela primeira vez também. Coloque aí nos comentários qual é a sua intenção também, né, Pedro? Isso, já coloca também sua intenção. Coloca a sua intenção. Fala assim, ó, quem por exemplo, que você está rezando, né? Às vezes as pessoas falam assim, mas poxa, mas você não pediu para colocar a mão da cidade? Eu coloco a cidade e coloca seu pedido já na frente, né? Faz um comentário. É um movimento aí de avante rumo à vitória, gente. Porque o nome do Senhor, Ele tem vitória para nós. Ele tem bênção, Ele tem salvação, Ele tem cura, Ele tem restauração. É isso que nós queremos declarar nesta noite para você. E aí nós já queremos convidar você para tomar posse aí do seu terço, para que a gente possa professar a nossa fé. Pegue aí o seu terço, coloca aí o seu crucifixo na mão e vamos tomar posse, professando a nossa fé com muita certeza de que Deus, pelo poder do Espírito Santo, está conosco. Eu quero te chamar, Pedro, antes do creio, para a gente invocar a presença do Espírito Santo. Vamos rezar juntos? Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo.
Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém, amém, amém. Agora vamos professar a nossa fé. Essa fé que nos levanta, essa fé que nos sustenta, esta fé que nos cura e que nos liberta. Diga com fé e confiança. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém, amém, amém. Eu creio em Ti, Senhor, mas aumenta a minha fé. Vai dizendo isso para Jesus. Aumenta, Senhor, a minha fé. Dai-nos a graça de viver algo novo, em nome de Jesus. Que assim seja, Deus. Toma posse, meu irmão, minha irmã, dessa graça, dessa bênção. Acredite mesmo. Coloque a sua fé em execução. Muitas das vezes a gente faz esse pedido, Alessandro, de pedir, Senhor, aumenta a minha fé, mas a gente esquece que o primeiro passo tem que ser da gente. Exato. Nós que precisamos primeiro colocar, dar o passo para que Deus coloque o chão para a gente pisar. É assim que tem que ser a nossa vida, é assim que tem que ser a nossa espiritualidade, nas nossas emoções, é assim que tem que ser na nossa vida como um todo. Não precisamos e não devemos jogar a responsabilidade para Deus de algo que é responsabilidade nossa. O aumento da nossa fé parte primeiro da nossa intimidade com Deus, da nossa decisão de acreditar e de clamar para Deus também, de agir. Nós não precisamos e não devemos ficar acomodados, né? É isso. Olha, e nesse primeiro mistério, nós vamos clamar a esse Jesus Todo-Poderoso, a esse Jesus que salva. Nós vamos clamar por todas as famílias, pelas famílias espalhadas pelo mundo inteiro, pela restauração familiar, pelas famílias que ganham pouco em consequência da ganância que domina a sociedade, pelas famílias onde tem alguma pessoa doente, pelas famílias onde está vivendo um processo de luto, pela sua família. O que a sua família está passando? Qual é a cura que Jesus precisa operar na tua família? É o seu marido que passa pelo processo de alcoolismo? É algum filho que está passando aí por um processo de recuperação do processo de drogadição? Qual é a cura hoje que você precisa clamar a esse Jesus que liberta? Então vamos dizer juntos, com confiança, pega aí o seu terço e diga junto comigo, diga junto conosco, se Jesus nos libertar, nós seremos verdadeiramente livres. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
como era no princípio, agora e sempre. Amém, amém, amém e amém. E é isso aí, pessoal. Nós começamos já esse santo texto aqui da libertação. É, com muita alegria, a gente sempre fala isso, né, Alessandra? E é alegre mesmo, sabe? É com alegria no coração que a gente te recebe. Coração aqui. Grato por estar aqui. Por estarmos juntos. E seja bem-vindo você que chegou agora, né, Pedro? Isso, seja bem-vindo. Ó, já chegou? Já chega deixando o like aí. Já deixa também aí o seu comentário, o seu pedido de oração e a cidade de onde você está nos acompanhando aqui. Põe aí nos comentários. E, ó, se você ainda não é inscrito, por favor, se inscreva aí no nosso canal, no canal da Missão Marca da Vitória, no canal do Tony Alisson também, você que está acompanhando pelo Facebook, já deixa sua curtida aí também no Facebook, coloca seus comentários e ó, pega o link dessa live aí, dessa oração da noite e já manda nos seus grupos aí do WhatsApp, da família, manda para aquela pessoa em especial que você quer que esteja orando aqui junto conosco, rezando, clamando e pedindo a libertação para Deus nas áreas da nossa vida. Algo importante, hein? Ative os sininhos de notificação, gente. Bem lembrado, hein? Muito importante, porque quando a gente entrar no ar, você sempre vai receber a notificação, tá bom? É isso aí. E vamos partilhar aí esta graça de rezarmos juntos, de clamar a esse Jesus todo-poderoso e misericordioso que nos levanta. O que você está precisando nesta noite? Deus tem cura para o teu coração. Deus tem bênção para o teu coração. O que nós vamos rezar agora, Pedro? Nós vamos rezar agora no segundo mistério desse terço da libertação, que foi a direção que Deus nos deixou quando iniciamos esse projeto, né? A direção do segundo mistério é que nós vamos estar rezando pela libertação das pessoas que sofrem com alguma doença emocional. E aqui, de primeiro instante, nós também queremos colocar para abranger, né, acatar todas as outras pessoas também que estão passando por algum momento de dificuldade, desafiador na vida. E nesse instante eu quero me colocar também, colocar a vida da Alessandra, a vida da Lorena, do Tony. Nós que estamos à frente dessa missão aí, principalmente o Tony e a Lorena que estão na frente dessa missão, que de repente eles podem não comentar conosco, mas nós sabemos que sim. Existem desafios para missão, existem desafios para evangelização. Nós vamos pedir então para essas pessoas que Deus possa colocar e estabelecer a divina paz e a libertação necessária para que possamos usar todos os equipamentos, todos os meios necessários para que o evangelho flua através de nós. Toca no nosso emocional, Jesus. Liberta o nosso emocional. Toca na ansiedade. Toca, Senhor Jesus. Toca na angústia, na depressão. Nas que caia por terra agora todo o ressentimento. Todas as pessoas que estão nos assistindo. Você que tem dificuldade de perdoar. Você que carrega mágoas, ressentimentos. Você que está aí na prostração, na dificuldade de caminhar. Preso nas cadeias das suas emoções. Eu te clamo, Senhor Jesus Cristo, venha sobre o emocional desta pessoa agora. Visita a alma dela agora, onde estão alojadas as emoções, a vontade, os pensamentos. Livra ela de pensamentos negativos, de pensamentos que paralisam as suas atitudes, ó Deus. Impulsiona ela agora, em nome de Jesus. Nós pedimos, Deus, amém, essa libertação. Jesus. Que essas pessoas possam ser alcançadas agora nesse instante, Deus. Talvez nós não conhecemos essas pessoas e não vamos falar o nome delas aqui. Mas o Senhor conhece, Deus. O Senhor Jesus conhece, o Espírito Santo conhece. Nós te pedimos, dá-nos a graça, Deus, que nós estamos clamando. Nós pedimos por libertação dessas pessoas, libertação de opressões, libertação de descrença, de descrença. O Senhor me fala de muitas pessoas paralisadas por um desânimo que não sabe de onde vem, uma paralisia que não sabe como vencer. O Senhor é contigo, Pai. Pai, Tu és com estas pessoas, o Jesus que liberta está conosco e nos levanta. O Senhor te levanta agora em nome de Jesus. E vamos orar com fervor. Se Jesus nos libertar, nós seremos verdadeiramente livres. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos.
Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém, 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 amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Tudo com Jesus. Nada sem Maria. Louvado seja esse Deus que nos acolhe neste momento, que nos levanta, que nos impulsiona. Coloque aí todas as suas dores, todas as suas machucaduras, mas que Deus vai te levantar. Creia nessa verdade. Deus é contigo e te levanta. Coloca as tuas machucaduras, as tuas dores. O Senhor é contigo. O Senhor é aquele que nos salva. O sangue precioso de Jesus, jorrado na cruz, foi para te salvar. Foi para te libertar. Confia e verás a glória de Deus a te libertar em nome deste Deus Todo-Poderoso. Ele nos salva e nos liberta. Amém? Amém, amém. Gratidão por você estar aqui junto conosco em mais uma noite de oração com a missão Marca da Vitória. E ó, a gente sempre insiste, né? Porque é necessário, né, Alessandra? Esse movimento do bem aí, esse movimento de evangelização. Então você já sabe, né? Deixa o seu like aí, curte, você que está no Facebook também, se inscreva no canal, deixa os seus comentários aí também, interage conosco aí também, coloca aí nos comentários a intenção, coloca aí Jesus eu creio, amém, amém, amém. Tem muitas pessoas que estão dizendo aí também quando a gente finaliza, né? Coloca aqui nos comentários, amém, amém, amém. É isso mesmo, coloca aí as suas intenções, coloque aquilo que você quer expressar. E ó, eu falei um dia desse também, né? A gente participando aí de outra noite aí, de oração, que é necessário a gente proclamar, além de você escrever, digitar, colocar aí nos comentários, é importante que você proclame isso, você fale para você ouvir a sua voz também, a graça que você quer alcançar, a libertação que você precisa. Não é mesmo, Alessandra? A gente precisa proclamar. Proclamar e visualizar. Isso. Isso é graça que é alcançada, né? E que Deus te abençoe nesta semana que se inicia, nesta noite de segunda-feira, noite de oração. Declare sobre a sua vida nesta segunda-feira que seja uma semana abençoada. Em nome de Jesus, declare o fogo de Pentecostes sobre a tua vida, o fogo do Espírito Santo e avante rumo uma semana abençoada. Em nome de Jesus. Amém. Que Deus te abençoe. E nós vamos começar agora também a clamar no terceiro mistério, sobre qual que é a intenção do terceiro mistério, Alessandra? Olha, no terceiro mistério nós vamos clamar a esse Deus Todo-Poderoso, a esse Deus Todo-Misericordioso, que nos ajude a vencer as pessoas que estão passando por algum tipo de crise de fé. Então, se você está vivendo isto ou conhece alguém que está vivendo a crise na fé, esfriamento espiritual, confusão na fé, que você possa nos ajudar a alcançar essas pessoas. Antes de começar esse mistério, eu quero te convidar a fazer mais uma vez esse movimento do bem. Vamos compartilhar? Fecha aí fecha aí os comentários. Vai lá e compartilhe essa live, ative os sininhos de notificação e vamos fazer esse movimento, trazer mais pessoas para estarmos juntos, orando, clamando, pedindo, suplicando e até intercedendo, porque esse terço você também pode interceder por outras pessoas. É esse movimento que eu quero chamar você para fazer conosco. E aí, já fez? Estamos esperando, ó. vamos esperar aqui mais um pouquinho e eu tenho certeza que você vai compartilhar com pelo menos 3 pessoas, né? Eu ia fazer 2 aqui, mas é 3 pessoas, um por Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo.
na Santíssima Trindade, né? É isso, compartilha. Ó, é importante você fazer esse movimento conosco, tá bom? Porque compartilhar também é evangelizar. Gratidão por você que está aí compartilhando conosco este momento de oração desse terço poderoso. Terceiro mistério, orando e clamando por todas as pessoas que estão passando por algum tipo de crise na fé. Por você que tem passado por essa luta no deserto, Deus é contigo. Ore e clame conosco. Se Jesus nos libertar, nós seremos verdadeiramente livres. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém, amém, amém. Glória a Deus, louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E queremos acolher com muito amor, com fogo de Pentecostes, você que está chegando aí, seja muito bem-vindo. Já chega deixando aí o seu like, deixando o seu comentário, deixando também a sua intenção. Rogamos a Deus pela tua vida e acolhemos com muito amor todas as intenções. Nem sempre dá para a gente ler todas as intenções, todos os seus comentários, mas creia, a Virgem Santíssima passa aqui com o seu manto santo e sagrado, acolhe você. Nós estamos aqui com a imagem de São Miguel ao fundo, né? Dia 29 nós celebramos, quinta-feira, dia de missão Arca da Vitória, nós vamos estar celebrando São Miguel Arcanjo. Então, para você que é daqui de São Paulo, Santa Amaro, na Basílica, no Santuário Nossa Senhora de Fátima, lá em Santa Amaro, nós vamos estar vivendo a noite Marca da Vitória com grande clamor e fervor da vitória. E é isso que eu quero te convidar, a celebrar a vitória de Cristo na tua vida, porque no nome de Jesus há o quê, Pedro? A poder, a bênção, a cura. Amém, eu creio, Deus. E ainda nesse clima aqui que a gente está falando, Alessandra citou São Miguel Arcanjo, né? Nós vamos clamar no quarto mistério. Ó, é muito importante isso, a divina ordem. E nada mais, nada menos que ele para nos auxiliar nessa divina ordem. Ele que foi o responsável, né, por estabelecer a ordem lá celeste, quando Satanás, né, o anjo luz, Lúcifer, quis tomar, né, o trono de Deus, né, e ele gritou: quem como Deus? Ninguém como Deus. Claro que foi Deus que deu poder a São Miguel Arcanjo para poder estabelecer essa ordem. E nesse instante aí, nós vamos pedir então a intercessão do Arcanjo São Miguel na nossa vida, para que possamos ter a capacidade de estabelecer essa divina ordem pela intercessão dele, para que ele possa direcionar, para que ele possa todas as áreas, né, Pedro? Todas as áreas da nossa vida. Coloca aí o seu financeiro, que eu sei, Pedro, que é uma das áreas de maior luta do cotidiano do ser humano. Verdade. É uma das maiores labuta do ser humano, chama-se vida financeira, tá? Então, assim, que você peça com clamor e com fervor a divina ordem na sua vida financeira. Clame a sabedoria do alto para que você possa ter a sabedoria divina para colocar ordem na sua vida. Em todas as áreas. Em nome de Jesus. Isso
me traz muito a lembrança, Alessandra, de uma situação que eu vivi também, que foi... Eu não... Embora esteja assim, né, à frente, às vezes as pessoas falam assim, poxa, são perfeitos, né, sempre tem... Todos eles são fervorosos e tal, tudo. Nós também temos nossos momentos de... Desafiadores na nossa vida. E no momento desses desafiadores na minha vida, Alessandra, eu clamei, eu falei assim, poxa... Eu falo muito para as pessoas para ter essa fé, para ter esse fervor, e eu não estou praticando isso. O que está acontecendo? Aí um dia eu peguei e desafiei Jesus, assim, né? Falei assim, poxa, eu estava na adoração participando. Falei para Jesus, eu cansei, eu não quero mais viver essa mornidão, eu não quero mais viver essa labuta que eu estou vivendo aí, essa trabalheira toda aí que eu estou tendo, de momentos desafiadores na vida. Eu sei que não tem como a gente fugir, é necessário que a gente passe por esses momentos de provação que faz com que a gente cresça, né? Que a gente cresça, amadureça e tudo. Eu agradeço, Deus, mas eu não quero mais continuar assim. Me dê a graça de ter essa libertação para que possa fluir as coisas na minha vida. E assim aconteceu. Jesus. Porque eu pedi, eu decidi proclamar, falar para Jesus. E nesse momento eu também quero te pedir que você possa falar. Fale comigo assim, repete comigo aí. Jesus, Jesus, em nome, com seu nome poderoso, com seu nome poderoso, eu peço, que São Miguel Arcanjo, possa vir estabelecer, esta divina ordem, ao meu redor, que eu seja capaz, de ser sensível, à voz, do meu anjo da guarda, que será instruído, por São Miguel Arcanjo, e toda a milícia celeste, que eu seja capaz, Jesus, de estabelecer, toda essa ordem, Nas minhas emoções, na minha psique, nas minhas finanças, na minha família, no meu trabalho, na minha vida social, que assim seja, em nome de Jesus. Então vamos clamar juntos. Se Jesus nos libertar, nós seremos verdadeiramente livres. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém, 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 amém. Glória a Deus, aleluia. Que Deus Pai Todo-Poderoso nos dê a graça da vitória. Amém. Nós te louvamos, Jesus, e te agradecemos. Nós te louvamos por esse momento tão maravilhoso na tua presença. Eu vejo o Senhor colocando a divina ordem enquanto tu rezavas, Pedro. O Senhor vai colocando tanta ordem, divina ordem, Pai. Nós te agradecemos por restabelecer a ordem na vida de tantas pessoas aqui. Amém. Obrigada, Deus, por acolher a oração de cada pessoa aqui neste momento. Nós te louvamos, Senhor Deus. Nós te agradecemos pela manifestação da tua graça revelada aqui neste momento. Obrigada por você se entregar neste momento, por você ter este levante de fé. Glórias e louvores a ti. Glórias e louvor a ti, meu Deus, por alcançar corações nesta hora.
Obrigada a você, tá? Porque você se abre, porque a graça chega ao teu coração. Muito obrigada por se abrir. Muito obrigada. Louvado seja Deus. Muito obrigada mesmo pelo seu sim, por estar aqui conosco nesta oração da noite. E mais uma vez nós te chamamos, né, Pedro, para fazer este movimento do bem. É isso movimento aí. De compartilhar, porque quem compartilha também evangeliza. É muito importante mesmo você fazer esse movimento aí de compartilhar. E ó, a noite de oração da missão Marca da Vitória não acontece se não tiver você. Então, quero te agradecer aqui por você estar aqui conosco aí, participando junto com a gente, deixando seu like, comentando, enviando para as pessoas. Gratidão mesmo, meu irmão, minha irmã. Muito obrigado por fazer parte também dessa noite de oração da missão Marca da Vitória. Levanta aí um hashtag, escreve aí agora, hashtag eu faço parte. Porque você faz parte dessa missão junto conosco. Que Deus te abençoe e vamos fazer um clamor agora para esse quinto mistério. De gratidão e de agradecimento. Em Atos capítulo 4, versículo 12, diz também assim: em nenhum outro nome há salvação. Então, declare sobre a sua vida. Coloque a mão no seu peito e diga assim: em Jesus. Em Jesus. Há salvação. Há salvação. Repete mais uma vez. Em Jesus. Há salvação. Mais creio. Uma vez. Em Jesus. A salvação. Deus coloca no meu coração, sabe, Pedro? Muitas pessoas passando por provação. Muitas pessoas passando por tribulações. Muitas pessoas passando por dificuldades. Mas é no meio das tribulações, das dificuldades, que nós vamos agradecer. Porque aquele que agradece antecipa a graça. Aquele que agradece antecipa milagres. Aquele que agradece antecipa cura. Aquele que agradece antecipa a bênção. Aí você vai dizer: Alê, difícil demais agradecer quando a gente está passando por problemas. Mas olha uma passagem que me veio na cabeça agora. Lembra de Paulo e Silas na cadeia? Nossa. O que que eles fizeram lá, Pedro? Tá doido, eles cantaram, eles cantaram. Não sei se você sabe aí, mas Paulo e Silas, eles tinham sido açoitados. Apanhado muito. E naquela época, prisão não era de concreto igual é hoje, não. Prisão era feito um buraco no chão e não tinha banheiro, não tinha lugar de entrada de luz, era tudo escuro, tudo mofado. Então imagina só a situação onde que Paulo e Silas estavam. Tinha apanhado, tinha tomado umas bofetadas na cara, cuspido, tinha sido humilhado, todos os dois, e eles tinham sido lançados lá naquela cova, lá para ficar preso lá naquela prisão. Lugar cheio de mofo, com certeza estaria fedendo, né? Porque como não tinha lugar para ir fazer as necessidades, eles faziam as necessidades ali, todos os dois, e também aqueles que já estavam lá dentro. Você acha que naquela época eles iam tirar? Ah, vem cá, eu quero ir no banheiro. Levantaria a mão aqui? Ah, eu quero ir no banheiro. Você acha que os romanos lá... Olha, você falando isso, você sabe o que veio no meu coração? Você que está aqui nessa live, nos acompanhando nessa oração da noite. O Senhor fala fortemente conosco agora. Quais são as situações que estão fedendo aí na sua vida? Nossa. Quais são as situações que você precisa limpar agora da sua história? Quais são as pessoas que você está precisando clamar e cantar em agradecimento para que Deus tire agora da sua vida? Porque, gente, tem pessoas que a gente precisa se conectar, sabe, Pedro? Sim, sim. Mas tem pessoas que precisamos desconectar. Então vamos orar em agradecimento. Levantar um clamor e dizer: Senhor, obrigada. Obrigada por toda a limpeza espiritual que o Senhor está fazendo agora, nesse momento, na minha vida. É você mesmo, Deus está falando, é contigo. Deus está levantando um clamor de libertação na tua vida. Exatamente, esse momento que a gente está clamando aqui, é muito importante para que você tenha
clareza disso. A palavra de Deus fala em tudo dai graças, em todas as circunstâncias. Não é só quando está bom, não. Nós precisamos sim, assim como Paulo e Silas lá naquela prisão, eles levantaram esse clamor, e nós possamos também ter essa capacidade coisas, pai, de limpar. Limpa todas as imundícies, nós te louvamos, nós te agradecemos, libera um sorriso no teu rosto sobre toda a situação imunda que de repente você está vivendo, palavras imundas que você tem ouvido, fala: Senhor, eu te dou graça pela libertação, eu te dou graça pelo dia, eu te dou graça pela vitória, eu te dou graça pela libertação, eu te dou graça pela cura, louvado seja pelo meu sorriso, louvado seja. Obrigado, Deus. Sorria sobre essa situação. Por todas essas curas que estão sendo alcançadas. Obrigada, Jesus, porque eu vejo pelas a vitória. Nós agradecemos, Senhor. Vai dizendo: eu vejo a minha vitória. Vai dizendo: eu vejo e eu tomo posse da minha vitória. Vai dizendo: eu vou testemunhar a minha vitória. Amém. Glória eu creio, a Deus. Eu creio, Jesus. Quinto mistério é isso, gente. Declarar a gratidão, declarar a vitória, o agradecimento sobre todas as coisas, porque Deus é poderoso para fazer infinitamente mais. Creia nisso. Vamos dizer juntos? Se Jesus nos libertar, nós seremos verdadeiramente livres. Jesus, tem de piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tem de piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tem de piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tem de piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tem de piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tem de piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tem de piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tem de piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tem de piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Jesus, tem de piedade de nós. Jesus, cura-nos. Jesus, salva-nos. Jesus, liberta-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém, amém, amém. Glória a Deus Pai Todo-Poderoso. Que momento especial na Tua presença, Senhor. Como eu sou grata por cada vida aqui, Senhor Jesus. Por cada pessoa aqui neste momento. Gratidão, e por cada pessoa que ainda vai ver esta live de oração. Nós te agradecemos. Pai. Nós proclamamos e declaramos, Senhor, a vitória, a libertação, a cura, prodígios e milagres sobre a Tua vida, sobre a Tua família, em nome de Jesus. Amém, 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 amém. Glória a Deus. Né? A gente está aqui, quer continuar e tudo, mas nosso tempo já está acabando aí. E mais uma vez, como a Alessandra sempre fala também, né? Gratidão por você estar aqui junto conosco. E ó, ainda dá tempo, se você não compartilhou, compartilha, mesmo que já tenha acabado já aqui ou ao vivo, mas que você também possa compartilhar para outras pessoas, que elas possam assistir o que vai ficar gravado aqui ainda, porque essa live ela não vai sair do ar. Então, ela é fonte de bênção, ela é fonte de bênção, pode continuar a compartilhar também. Se você não compartilhou, eu te peço, por gentileza, compartilhe com outras pessoas, mesmo que já esteja no final aqui também, deixe o seu like e deixe os seus comentários aqui também. O que, que você está achando desse novo projeto que nós iniciamos aí, né, com a Missão Marca da Vitória, todas as semanas, de segunda a sexta. Qual que é o horário, Alessandra? 19 horas, estamos aqui firmes, fortes e orantes, clamando o milagre de Deus sobre a nossa vida, sobre a sua história, sobre tudo aquilo que nós precisamos vencer. E para vencer, nós vamos clamar a presença da nossa Mãezinha Santíssima,
coroando esse momento tão especial junto com você. Vamos clamar e agradecer a nossa Mãe Santíssima. Diga junto conosco: Salve, Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, e esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Glória a Deus, aleluia. E para mantermos a nossa tradição, você tirou aí o print da tela. Faz a pose aí, faz a pose aí. Vamos lá. Ó. Assim, vou fazer assim agora. Assim. Tira um print da tela. Marca o meu arroba aí, aleborgesmmf. Marca aí o Pedro. Arroba PedroFPio1. De Padre Pio. PedroFPio1. Marca a gente. E marca aí também o arroba missão MV. E, ó, algo importante para você fazer. Deixa aí o seu testemunho. O que tem sido a oração da noite para você, tá? E vai ser um prazer rezar com você todos os dias de semana, de segunda a sexta-feira, às 19 horas. E nós te esperamos amanhã. E que Deus abençoe poderosamente a sua semana. Entregamos esse momento e continuamos na presença desse Deus Todo-Poderoso. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém! Amém! Beijo no seu coração, amamos vocês! Até mais, ó! Tchau, tem tchau. Live da manhã também, hein? 7h57. 7h57, né, Alessandra? 7h57, com o nosso mentor e fundador, Tony Alisson. Até mais, pessoal! Tchau, tchau!